sou professora, sou ativista cultural, pesquisadora da cultura popular e da cultura da minha cidade, daqui de Juazeirinho. E acho que quase toda a minha vida fui cercada, minha família, pelas questões culturais. E a gente começou a desenvolver um trabalho mais justificativo, mais significativo, quando passamos a trabalhar com grupos folclóricos, grupos culturais aqui na cidade de Juazeirinho. Iniciamos com o grupo Juazeiro, grupo artístico Juazeiro, onde trabalhávamos a cultura nordestina, a cultura de pé. Começamos com pesquisa, danças e teatro, e também fazendo trabalhos cultural e social. Prestava algumas assistência social a comunidades, promovendo sempre trabalhos culturais para arrecadar dinheiro, enfim. Era um trabalho cultural que dava sustentação no trabalho social aqui na cidade de Juazeirinho. E depois esse trabalho foi tomando dimensões maiores e a gente começou a expandir também por cidades circunvizinhas e chegamos aí depois a outros estados. Isso se deu por mais de 20 anos, também com o surgimento de outros grupos culturais, como por exemplo o grupo Arreio de Prata e outros grupos que não tiveram uma vida tão longa. Então os grupos culturais no sentido de teatro e dança que existiram por mais tempos na cidade foi o Juazeiro, que é o pioneiro, e logo em seguida o grupo Arreio de Prata, que todos dois extintos. E da extinção desses dois grupos surgiu a ideia do surgimento da Casa da Cultura Joana Generina da Conceição, que vem a ser a minha avó, Joana, conhecida como Joana Gago. E essa ideia de preservar o patrimônio cultural do município, a história da cultura do município de Juazeirinho, veio através do meu irmão, um tio, José Hilton, professor José Hilton Manuel, conhecido popularmente pelo cunho de tio, e meu, professora Rosa, por saber dessa lacuna existente depois da extinção dos dois grupos, dessa lacuna na cultura de Juazeirinho, porque os grupos tinham um trabalho cultural de importância ímpar, por promover, por preservar, por coletar dados da própria cultura juazeiriense, da cultura regional. E além da gente juntar esse trabalho, juntar essa riqueza cultural, nós também pesquisávamos e, de uma certa forma, fazia esse trabalho de divulgação para que essa história não se acabasse, não morresse. Nós pesquisávamos, por exemplo, quando íamos fazer uma sequência nordestina, pegávamos as danças tradicionais de Juazeirinho, íamos procurar as pessoas que dançavam, saber em que momento aquela dança aconteceu, em que tempo social e o que envolvia aquela dança, como por exemplo... Eu cito aqui a Araruna, a Arara. A Arara, que era uma dança típica de Juazeirinho. E essa dança se dava no período da colheita do algodão e do cinzal, que era o forte da época da economia do município. Então, essas particularidades da história do município, aliada à cultura, a gente fazia todo um levantamento, toda uma pesquisa, fazia um estudo real de sentar e realmente estudar para que não cometêssemos erros ao falar, ao dançar, o modo de se vestir, e todos os dançarinos, todas as pessoas que participavam do grupo também se apropriavam desse conhecimento, o que hoje a gente percebe, eu acredito que a cultura de Juazeirinho, ela deve muito a esses dois grupos e é esse trabalho de preservação que era realizado por eles.